Are we ready for fight one? Y'all ready to see some jiu-jitsu? This is a stacked bracket. There are some really awesome fighters. So let's welcome Wallace Costa, representing GF Team. And Kevin Scottsheim, representing M-Theory. Cabeça no queixo dele, agora, porra. Chegou, hein? Aí, agora vai. Tá na tua. Quadril pesado aí. Certo, isso aí. Boa. Estabiliza primeiro, estabiliza. Estabiliza primeiro. Tá, de novo. É pressão, ele tá cansando aí já. Certinho. A pressão toda na cara dele aí, ó. Não deixa ele voltar minutos, o braço, tá? Não. Não deixa ele voltar o braço, não. 7 minutos. Não deixa mais ele voltar o braço. Vai indo pra lateral. Sai, domina o joelho dele. De novo, mesma coisa. Thank you.
vai com a pressão. Com a tua cabeça no queixo dele. Ele vai querer sair do teu pé. Só tá procurando o pé. Você vai querer tentar embolar, ó. Go.
Your winner, Wallace Costa.